Olá, meus amigos. Hoje eu vou apresentar para vocês. Isso daqui é um Mitsubishi Pajero Sport, ano 2010. Motor 2.5 turbo. Vamos ver aqui os detalhes. Ela é completíssima. Uma olhada no acabamento. Carro que não possui nenhum detalhe. Ela tem rodas de liga leve, freios ABS. A roda é aro 17. Isso aqui é a Pajero Sport. Dá uma olhada aqui no intercooler dela. Motor 2.5 turbo. Traz uma ótima potência. É um veículo para todo tipo de terreno. Vamos ver aqui a parte interna. Ela tem vidros, travas e retrovisores elétricos. Acho que o acabamento interno do veículo é refinado em couro. Aqui você tem a abertura do tanque de combustível, ajuste do banco do motorista. Vou mostrar aqui mais detalhes para vocês. Você tem o câmbio de tração. O câmbio dela é automático. Som original MP3 player com entrada auxiliar e conexão Bluetooth. Note que o veículo possui ar-condicionado digital. Um carro que não deixa de lado o conforto, muito menos o desempenho. Tração 4x4, dê uma olhada aqui no painel. Direção hidráulica, tem airbag duplo, front traseiro para motorista e passageiro. Lembrando que é um Mitsubishi Pajero Sport HPE Turbo 2.5. O veículo possui intercooler frontal. Lindo capô. Vamos ver a parte traseira agora do carro. Vou mostrar mais detalhes para vocês. Uma olhada na amplitude que ela te oferece. É um carro com excelente espaço interno, confortando bem uma família de 5 pessoas. Aqui você tem 2 encostos de cabeça. Os bancos são bipartidos e rebatíveis, que amplia o interior do seu porta-malas. Também vou mostrar para vocês já já. Meus amigos, isso aqui é um veículo de particular. Você negocia ele diretamente com o proprietário pelo nosso sistema direct. É só acessar nosso site vocêdecarro.com. Aqui você tira todas as suas dúvidas com um de nossos consultores. Lembrando que fazemos trocas e financiamento. Acesse lá e envie sua proposta. Uma olhada aqui no acabamento traseiro do veículo. Mostrar aqui o interior do porta-malas. Conta com um excelente espaço interno aqui na parte traseira, dê uma olhada. Vem com esse protetor também original. Dê uma olhada aqui, possui luz de neblina na parte traseira também. Meus amigos, você está procurando um veículo para todo tipo de terreno, um carro confortável, tração 4x4, tem um ótimo desempenho também. Este é o carro para você, uma Pajero Sport, ano 2010, 2.5, veículo de qualidade. Você negocia ela diretamente com o proprietário pelo nosso sistema direct. É só acessar nosso site, vocêdecarro.com. Lá você tira todas as suas dúvidas com um de nossos consultores. Meus amigos, você classifica carros negociando veículos e fazendo amigos. Entra a loja.